trust I'm in there. Suni ho banu main divaloke kai din taram mat prem kale o basaminde Jesus do Mangue, Peter, louco assim, Ciro do Nantumo, Lebe, vou. Não é nem cartoon nem deu dar essa nada, mesmo assim, dá. Dá essa DM no YouTube channel, liga. Like, cala, share, cala, subscribe, cala, amante, cala, nepa, magia, lua, né? Apinava, tá, meu vídeo, King. Thank you.